piece of your love. I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. Olá, somos a Candeste. Nossa fábrica está localizada em Sombrio, Santa Catarina. Nossa produção é exclusivamente de moda feminina, com calças, blusas, jaquetas, camisas, shorts, saias e macacões. Jeans é moda, é atitude. Vista-se Candeste.